violenta. 5. Também Deus te destruirá para sempre, há de arrebatar-te e arrancar-te da tua tenda e te extirpará da terra dos viventes. 6. Os justos hão de ver tudo isso, temerão e se rirão dele, dizendo: 7. Eis o homem que não fazia de Deus a sua fortaleza, antes, confiava na abundância dos seus próprios bens e na sua perversidade se fortalecia. 8. Quanto a mim, porém, sou como a oliveira verdejante, na casa de Deus, confio na misericórdia de Deus para todo sempre. 9. Dar-te-ei graças para sempre, porque assim fizeste, na presença dos teus fiéis, esperarei no teu nome, porque é bom. Salmo 53, 1. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corrompem-se e praticam iniquidade, já não há quem faça o bem. 2. Do céu, olha Deus para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, se há quem busque a Deus. 3. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam, não há quem faça o bem, não há nem sequer um. 4. Acaso, não entendem os obreiros da iniquidade? Esses, que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam a Deus. 5. Tomam-se de grande pavor, onde não há quem temer, porque Deus dispersa os ossos daquele que te fitia, tu os envergonhas, porque Deus os rejeita. 6. Quem me dera que de Sião viesse já o livramento de Israel. Quando Deus restaurar a sorte do seu povo, então exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmo 54, 1. Ó Deus, salva-me, pelo teu nome, e faz-me justiça, pelo teu poder. 2. Escuta, ó Deus, a minha oração, dá ouvidos às palavras da minha boca. 3. Pois contra mim se levantam os insolentes, e os violentos procuram tirar minha vida, não tem Deus diante de si. 4. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é quem me sustenta a vida. 5. Ele retribuirá o mal aos meus opressores, por tua fidelidade dá cabo deles. 6. Oferecer-te-ei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. 7. Pois me livrou de todas as tribulações, e os meus olhos se enchem com a ruína dos meus inimigos. Salmo 55, 1. Dá ouvidos, ó Deus, à minha oração, não te escondas da minha súplica. 2. Atende-me e responde-me, sinto-me perplexo e minha queixa ando perturbado. 3. Por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois sobre mim lançam calamidade e furiosamente me hostilizam. 4. Estremece-me no peito o coração, terrores de morte me salteiam. 5. Temor e tremor me sobrevêm, e o horror se apodera de mim. 6. Então, disse eu, quem me dera asas como de pomba. Voaria e acharia pouso. 7. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. 8. Dar-me-ia pressa em abrigar-me do vendaval e da procela. 9. Destrói, Senhor, e confunde os seus conselhos, porque vejo violência e contenda na cidade. 10. Dia e noite giram nas suas muralhas, e muros adentro, campeia a perversidade e a malícia. 11. Há destruição no meio dela, das suas praças não se apartam a opressão e o engano. 12. Com efeito, não é inimigo que me afronta, se o fosse, eu o suportaria, nem é o que me odeia quem se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. 13. Mas és tu, homem meu igual, meu companheiro e meu íntimo amigo. 14. Juntos andávamos, juntos nos entretínhamos com a multidão à casa de Deus. 15. A morte os assalte, e vivos desçam a cova. Porque há maldade nas suas moradas e no seu íntimo. 16. Eu, porém, invocarei a Deus, e o Senhor me salvará. 17. À tarde, pela manhã e ao meio-dia, farei as minhas queixas e lamentarei, e ele ouvirá minha voz. 18. Livra-me, alma, em paz, dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. 19. Deus ouvirá e lhes responderá, ele, que preside desde a eternidade, porque não há neles mudança nenhuma, e não temem a Deus. 20. Tal homem estendeu as mãos contra os que tinham paz com ele, corrompeu a sua aliança. 21. A sua boca era mais macia que a manteiga, porém no coração havia guerra, as suas palavras eram mais brandas que o
metade dos seus dias, eu, todavia, confiarei em ti. Salmo 56, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me e me oprime pelejando todo o dia. 2. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. 3. Em me vindo temor, hei de confiar em ti. 4. Em Deus, cuja palavra eu exalto, neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer um mortal? 5. Todo dia torcem as minhas palavras, os seus pensamentos são todos contra mim para o mal. 6. Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. 7. Dá-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade. Derriba os povos, ó Deus, na tua ira. 8. Contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolheste as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas inscritas no teu livro. 9. No dia em que eu te invocar, baterão em retirada os meus inimigos, bem sei isto, que Deus é por mim. 10. Em Deus, cuja palavra eu louvo, no Senhor, cuja palavra eu louvo. 11. Neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer o homem? 12. Os votos que fiz, eu os manterei, ó Deus, render-te-ei ações de graças. 13. Pois da morte me livraste a alma, sim, livraste da queda aos meus pés, para que eu ande na presença de Deus, na luz da vida. Salmo 57, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia, à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. 2. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. 3. Ele do céu me envia o seu auxílio e me livra, cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. 4. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens, lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada, a sua língua. 5. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Armaram rede aos meus passos, a minha alma está abatida, abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. 7. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme, cantarei e entoarei louvores. 8. Desperta, ó minha alma. Despertai, lira e harpa. Quero acordar a alma. 9. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações. 10. Pois a tua misericórdia se eleva até aos céus, e a tua fidelidade até as nuvens. 11. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Salmo 58, 1. Falais verdadeiramente justiça, ó juízes, julgais com retidão os filhos dos homens. 2. Longe disso, antes, no íntimo engendrais iniquidades e distribuís na terra a violência de vossas mãos. 3. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. 4. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos leõezinhos. 7. Desapareçam como águas que se escoam, ao dispararem flechas, fiquem elas embotadas. 8. Sejam como a lesma, que passa diluindo-se, como o aborto de mulher, não vejam nunca o sol. 9. Como espinheiros, antes que vossas panelas sintam deles o calor, tanto os verdes como os que estão em brasas serão arrebatados como por um redemoinho. 10. Alegrar-se-á o justo quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. 11. Então, se dirá, na verdade, há recompensa para o justo, há um Deus, com efeito, que julga na terra. Salmo 59, 1. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima do alcance dos meus adversários. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade, salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois que armam ciladas a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu. 4. Sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro. 5. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel, desperta, pois, e vinde em
cabeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. 6. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 7. Alardeiam de boca, em seus lábios há espadas. Pois dizem eles, quem aqui nos escute? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. 9. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é meu alto refúgio. 10. Meu Deus irá ao meu encontro com a sua benignidade, Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso. 12. Pelo pecado de sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba sejam enredados e pela abominação e mentiras que proferem. 13. Consome-os com indignação, consome-os, de sorte que jamais existam e se saiba que reina Deus em Jacó, até aos confins da terra. 14. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 15. Vagueiam à procura de comida e, se não se fartam, então, rosnam. 16. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Salmo 61. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos dispersaste, tens estado indignado, ó, restabelece-nos. 2. Abalaste a terra, fendeste-a, prepara-lhe as brechas, pois ela ameaça ruir. 3. Fizeste o teu povo experimentar revezes e nos deste a beber vinho que atordoa. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para fugirem de diante do arco. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 6. Falou Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 8. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 9. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 10. Não nos rejeitaste, ó Deus? Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 11. Presta-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. 2. Desde os confins da terra clamo por ti, no abatimento do meu coração. 3. Pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. 4. Assista eu no teu tabernáculo, para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abrigo. 5. Pois ouviste, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. 6. Dias sobre dias acrescentas ao rei, duram os seus anos gerações após gerações. 7. Permaneça para sempre diante de Deus, concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. 8. Assim, salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir, dia após dia, os meus votos. Salmo 62. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, dele vem a minha salvação. 2. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei muito abalado. 3. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós, para o derribastes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? 4. Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. 5. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. 6. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei jamais abalado. 7. De Deus dependem a minha salvação e a minha glória, estão em Deus a minha forte rocha e o meu refúgio. 8. Confiai nele, ó povo, em todo tempo, derramai perante ele o vosso coração, Deus é o nosso refúgio. 9. Somente vaidade são os homens plebeus, falsidade, os de fina estirpe, pesados em balança, eles juntos são mais leves que a vaidade. 10. Não confieis naquilo que extorquis, nem vos vanglorieis na rapina, se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nelas
como terra árida, exausta, sem água. 2. Assim, eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória. 3. Porque a tua graça é melhor do que a vida, os meus lábios te louvam. 4. Assim, cumpre-me bem dizer-te enquanto eu viver, em teu nome, levanto as mãos. 5. Como de banho e de gordura afasta-se a minha alma, e com júbilo nos lábios, a minha boca te louva. 6. No meu leito, quando de ti me recordo e te medito, durante a vigília da noite. 7. Porque tu me tens sido auxílio, à sombra das tuas asas, eu canto jubiloso. 8. A minha alma pega-se a ti, a tua destra me ampara. 9. Porém os que me procuram a vida para destruir abismar-se-ão nas profundezas da terra. 10. Serão entregues ao poder da espada e virão a ser pasto dos chacais. 11. O rei, porém, se alegra em Deus, quem por ele jura gloriar-se-á, pois se tapará a boca dos que proferem mentira. Salmo 64, 1. Ouve, ó Deus, a minha voz nas minhas perplexidades, preserva a minha vida do terror do inimigo. 2. Esconde-me da conspiração dos malfeitores e do tumulto dos que praticam a iniquidade. 3. Os quais afiam a língua com espada e apontam, quais flechas, palavras amargas. 4. Para as ocultas, atingirem o íntegro, contra ele disparam repentinamente e não temem. 5. Teimam no mau propósito, falam secretamente armar ciladas, dizem, quem nos verá. 6. Projetam iniquidade, inquirem tudo o que se pode escogitar, é um abismo o pensamento e o coração de cada um deles. 7. Mas Deus desfere contra eles uma seta, de súbito, se acharão feridos. 8. De sarte, serão levados a tropeçar, a própria língua se voltará contra eles, todos os que os veem humilham a cabeça. 9. E todos os homens temerão, e anunciarão as obras de Deus, e entenderão que ele faz. 10. O justo se alegra no Senhor e nele confia, os de reto coração, todos se gloriam. Salmo 65, 1. A ti, ó Deus, confiança e louvor em Sião. E a ti se pagará o voto. 2. Ó tu que escutas a oração, a ti virão todos os homens. 3. Por causa de suas iniquidades. Se prevalecem as nossas transgressões, tu nos perdoas. 4. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e aproximas de ti, para que assista nos teus átrios, ficaremos satisfeitos com a bondade de tua casa, o teu santo templo. 5. Contra inimigos feitos nos respondes em tua justiça, ó Deus, Salvador nosso, esperança de todos os confins da terra e dos mares longínquos. 6. E por tua força consolidas os montes, fingido de poder. 7. Que aplacas o rugir dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. 8. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais, os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar de júbilo. 9. Tu visitas a terra e a regas, tu a enriqueces copiosamente, os ribeiros de Deus são abundantes de água, preparas o cereal, porque para isso a dispões, regando-lhe os sulcos, aplanando-lhe as leivas. Tu amoleces com chuviscos e lhe abençoas a produção. 11. Coroas o ano da tua bondade, as tuas pegadas destilam fartura. 12. Destilam sobre as pastagens do deserto, e de júbilo se revestem os outeiros. 13. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de espigas, exultam de alegria e cantam. Salmo 66, 1. Aclamai a Deus, toda a terra. 2. Salmodiai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. 3. Dizei a Deus, que tremendos são os teus feitos. Pela grandeza do teu poder, a ti se mostram submissos os teus inimigos. 4. Prostra-se toda a terra perante ti, canta salmos a ti, salmodia o teu nome. 5. Vinde e vede as obras de Deus, tremendos feitos para com os filhos dos homens. 6. Converteu o mar em terra seca, atravessaram o rio Abé, ali, nos alegramos nele. 7. Ele, em seu poder, governa eternamente, os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes. 8. Bendizei, ó povos, o nosso Deus, fazei ouvir a voz do seu louvor. 9. O que preserva com vida a nossa alma e não permite que nos resvalem os pés. 10. Pois tu, ó Deus, nos provaste, acrisolaste-nos como se acrisola a prata. 11. Tu nos deixaste cair na armadilha, oprimiste as nossas costas. 12. Fizeste que os
chegassem sobre a nossa cabeça, passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste para um lugar espaçoso. 13. Entrarei na tua casa com holocaustos, pagaste-ei os meus votos. 14. Que proferiram os meus lábios, e que, no dia da angústia, prometeu a minha boca. 15. Oferecer-te-ei holocaustos de vítimas cevadas, com aroma de carneiros, imolarei novilhos com cabritos. 16. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e vos contarei o que tem ele feito por minha alma. 17. A ele clamei com a boca, com a língua o exaltei. 18. Se eu no coração contemplar a vaidade, o Senhor não me teria ouvido. 19. Entretanto, Deus me tem ouvido e me tem atendido a voz da oração. 20. Bendito seja Deus, que não me rejeita a oração, nem aparta de mim a sua graça. Salmo 67, 1. Seja Deus gracioso para conosco, e nos abençoe, e faça resplandecer sobre nós o rosto. 2. Para que se conheça na terra o teu caminho e, em todas as nações, a tua salvação. 3. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 4. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guias na terra as nações. 5. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 6. A terra deu o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. 7. Abençoe-nos Deus, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 68, 1. Levanta-se Deus, dispersam-se os seus inimigos, de sua presença fogem os que aborrecem. 2. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dispersas, como se derrete a cera ante fogo, assim a presença de Deus perecem os inimigos. 3. Os justos, porém, se regozijam, exultam na presença de Deus e folgam de alegria. 4. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. 5. Pai dos órfãos e juiz das viúvas é Deus em sua santa morada. 6. Deus faz que o solitário more em família, tira os cativos para a prosperidade, só os rebeldes habitam em terra estéril. 7. Ao saíres, ó Deus, à frente do teu povo, ao avançares pelo deserto. 8. Tremeu a terra, também os céus gotejaram a presença de Deus, o próprio Sinaí se abalou na presença de Deus, do Deus de Israel. 9. Copiosa chuva derramaste, ó Deus, para a tua herança, quando já ela estava exausta, tu a restabeleceste. 10. Aí habitou a tua grei, em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados. 11. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas. 12. Reis de exércitos fogem e fogem, a dona de casa reparte os despojos. 13. Porque repousais entre as cercas dos apriscos? As asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm o brilho flavo do ouro. 14. Quando o Todo-Poderoso ali dispersa os reis, cai neve sobre o monte Zalmon. 15. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã. 16. Porque olhais com inveja, ó montes elevados, o monte que Deus escolheu para sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre. 17. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles está o Senhor, o Sinai tornou-se um santuário. 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. 19. Bendito seja o Senhor que, dia a dia, leva o nosso fardo. Deus é a nossa salvação. 20. O nosso Deus é o Deus libertador, com Deus, o Senhor, está ao escaparmos da morte. 21. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo, crânio do que anda nos seus próprios delitos. 22. Disse o Senhor, de Bazã os farei voltar, fá-los-ei tornar das profundezas do mar. 23. Para que banhes o pé em sangue, e a língua dos teus cães tenha o seu quinhão dos inimigos. 24. Viu-se, ó Deus, o teu cortejo, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário. 25. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumentos de cordas, em meio a donzelas com adufes. 26. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe de Israel. 27.
Ali está o mais novo, Benjamim, que os precede, os príncipes de Judá, com o seu séquito, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. 28. Reúne, ó Deus, a tua força, força divina que usaste a nosso favor. 29. Oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes. 30. Reprime a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touros e dos povos como novilhos, calcai aos pés os que cobiçam barras de prata. Dispersa os povos que se comprazem na guerra. 31. Príncipes do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus. 32. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor. 33. Aquele que ensina os céus da antiguidade, eis que ele faz ouvir a sua voz poderosa. 34.